E aí, seus maconhistas, sejam muito bem-vindos a mais um Chega na calle, Terça bota fogo, fogo, faia, fogo, fogo, Já que a gente tá aqui, né, Terça Faia. Ontem foi segunda-feira e teve o quê, mano? Roda a Brisa lá na Cultura. Exatamente, exatamente. Né? Eles copiaram um formato nosso. Mano, eu vou entrar com processo contra a TV Cultura, que eles estão copiando um formato nosso nitidamente, botaram outro nome, uma Roda Viva. Nada a ver. Água Viva, Roda Viva, que porra de nome é esse, caralho? Mas levaram um cara foda, ó, levaram o Siddhartha Ribeiro, um neurocientista muito pica, que é um representante da ciência nacional e de como o Brasil deveria, na verdade, tratar os seus estudiosos, os seus cientistas. Ele é um cara que estuda psicoativos no cérebro humano, ele fala também de sonhos e ele dá aulas, cria. Tem que ver, o maluco ele não fala, ele recita. Pega esse react que a gente vai fazer as respostas do Siddhartha com relação à maconha que rolaram no Roda Viva. O programa inteiro tem, mano, 1h20. É tipo o Poderoso Chefão, o bagulho. Então, se você quiser assistir o programa inteiro, a gente vai deixar o link na descrição. Posso dar o play? Pode. Você vai um pouco mais longe. Diz que todas as drogas, incluindo as mais pesadas, elas deveriam ser legalizadas, regulamentadas. Você acha que isso seria, de fato, possível? Essa posição que eu defendo é atualmente a posição da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, a SBPC, da qual eu sou diretor, um dos diretores. E ela foi tirada em assembleia no ano passado, na reunião de Maceió, por unanimidade. É raríssimo passar um manifesto por unanimidade. E por que houve essa unanimidade? Porque nós compreendemos que as drogas todas são potencialmente perigosas e todas são também potencialmente remédio. Depende da dose. Quem falou isso foi Paracelso, há muitos séculos atrás. O que é realmente tóxico é a proibição. A Agatha Félix foi morta. Não sabemos exatamente de onde veio essa bala. Há uma boa impressão de que veio do Estado. Mas, independente de onde veio a bala, é uma bala de uma guerra que não deveria existir. Essa guerra mata as pessoas que não usam drogas. Então, a gente precisa acabar com a guerra e regulamentar todas as substâncias. O crack, por exemplo, é uma invenção da guerra às drogas. Antes do crack havia cocaína, que é menos perigosa do que o crack, e por causa do cerceamento se inventou o crack. Então a gente precisa repensar essa questão. O que é? Não existe a droga do demônio e a droga de Deus. Nós tratamos o álcool como uma droga de Deus, ele é celebrado. As propagandas envolvem jogadores de futebol muito bem-sucedidos, com mulheres maravilhosas, em lugares lindos, bebendo. Verdade. E as crianças veem isso. E não tem nenhuma propaganda negativa no rótulo, dizendo que tem que beber água quando bebe álcool. Então a gente glorifica o álcool. E ao mesmo tempo trata a maconha como se fosse uma erva do diabo, quando na verdade ela é um remédio incrível. E os países que inventaram a proibição já desinventaram. Nós estamos demodê, precisamos nos atualizar. Nossa! Um jeito suave e assim, de conteúdo que ele pisa na cara da sociedade é muito bonito. Nossa, com uma vozinha aveludada, mas uma cabeça espinhosa, né? Deixa, ele coloca tudo ali. Ele fala, olha, álcool a gente promove, mas não promove redução de danos. Também não tá certo. É não verdade, é, ai, é bota verdade. Tudo lá na mídia, vamos usar tudo. Não, ó lá. Nem o que a gente tem legalizado, a gente tá usando da maneira correta. É, porque você parar pra pensar, né? O próprio cigarro agora tem o rótulo com as paradas. Isso causa câncer, isso aqui vai te deixar broxa. O álcool tá lá, o emblema bonitão. Aí você tá lá no bar, pá, pá, pra ninguém. No lugar seu nunca chega pra você e fala assim, moço, acho que você tá bebendo demais. Você não quer tomar uma aguinha, não, pra você não vomitar as tripas amanhã? Trouxe uma água aqui pra vocês, pessoal. Bar que dá uma jarrinha de água da torneira mesmo. Toda essa questão do cigarro, no minuto que eles quiseram fazer a gente começar a fumar, eles fizeram. De repente, nos últimos anos, desde as proibições de não poder fumar em lugar fechado, reduziu muito o número de fumantes. Pode aconteceu crer. A mesma coisa na Europa, aconteceu assim em vários lugares. Então é louco pensar que quando eles querem, eles fazem a gente usar uma coisa ou outra. Mas eu achei foda que, assim, nessa primeira respostinha ele já falou de o que a proibição gera. Exatamente. Mano, essa tá frase, quem morre por causa da proibição não usa droga. O crack é um produto, tipo, que apareceu por conta da proibição. Bota a culpa aí nos craqueiros aí. Vamos ver agora o outro trecho, que é esse aqui, Fernando. Põe a mão aqui embaixo, aqui assim, ó. Não. Porque seu cu vai cair? Não. Tô falando sério. Achei que era no seu. Segura não, o seu não. Que eu seguro o meu. Antes de você botar a mão aí pra segurar o seu cu, vamos pro confessionário, que aí a gente vê a outra parte na volta. Tá. Pode ser? Tenho uma parada pra confessar. Eu sou uma pessoa muito prática,
sabe? Tipo, tem uma coisa pra ser feita, ela é feita e pronto, e acabou. E às vezes eu espero demais das pessoas à minha volta que aconteça a mesma coisa. E teve um caso que eu fiquei bastante tocado. Não sei se essa é exatamente a palavra. Eu quis bater numa pessoa, eu quis rir de uma pessoa, eu quis muitas coisas com essa pessoa. Porque a gente tava fazendo esse vídeo aqui, ó, em que tinha esse trecho. Que é usado pra pagar o salário da galera que transforma as brisas em vídeos. E eu precisava de uma foto do Jonas chorando. Eu mandei uma mensagem assim: Jonas, tira uma foto sua aí com cara de choro. Ou se tiver alguma fácil. Vai que ele já tinha uma foto com cara de choro por algum motivo. E o que que você fez, Jonas? Eu tirei a foto com o meu cachorro. Como assim, cara? Tirei a foto com o meu cachorro, mano. Eu li errado. Eu li... Jonas, tira uma foto sua com o cachorro. Mas que foto é essa aqui, cara? E foi mais difícil, que meu cachorro não queria tirar foto. Eu queria com cara de choro. Ah, cara, eu tava chapadaço, mano. Em casa, trampando. Eu li errado. São as coisas que a gente tem que lidar aqui no canal. Mas fica de boa, Will. Vai ter coisas piores, mano. Relaxa. Fernando, para de rir da desgraça alheia. Desculpa. Você tá rindo da história do Jonas, que eu sei. Eu não aguento. Você acha que é culpa dele, que ele leu o cachorro? E que ele tinha um cachorro perto da rua dele, que ele teve que ficar 3 horas caçando o cachorro pra tirar a foto com o cachorro? Você tem noção que o Jonas não tem cachorro em casa, mano? E aí ele arrumou um cachorro? Ele nunca falou desse cachorro. Como assim? Ele arrumou um cachorro pra tirar uma foto? Nem era uma foto que precisava de um cachorro. Mano, e agora a foto do grupo é a foto do cachorro. Agora chega de cachorro, vamos voltar pra esse... Pra ver o que, que o Siddhartha... falou nessa outra parte. Transformadora, então, com o uso de algum alucinógeno? Eu já relatei isso na imprensa, inclusive. Pra gente entender melhor aqui. Né? Sim. Se nós procurarmos a... Sim, Siddhartha é dos nossos, hein, mano? Já chegou falando que provou uns alucinógenos aí, mano. A literatura científica dos últimos 10 anos, o que nós vamos verificar é que as substâncias que atuam no receptor da serotonina, como DMT, LSD, psilocibina, cogumelos, MDMA, são substâncias extremamente terapêuticas para depressão, para trauma. Isso está publicado nas revistas mais importantes da medicina, como Lancet, como JAMA. Ah, mas espera aí, Siddhartha. Você está falando de revista científica, né? Tem muita palavra para o povo que não acredita em ciência. Tem muita letra. Os livros têm muita letra, muita informação, né? Cadê as figuras? Cadê os memes ali para eu postar no WhatsApp para minha tia? Será que é isso? Será que os cientistas agora eles têm que começar a publicar os estudos, as pesquisas em forma de meme? Imageticamente, eu acho que sim. Né? Sim. É. Acabaram, por exemplo, o Johns Hopkins fez agora um centro de pesquisa de 17 milhões de dólares só para psicodélicos. Então, os psicodélicos, assim como a maconha, são o futuro da medicina. Estão para a medicina do século XXI como os antibióticos para a medicina do século XX. E quem achar que não, vai ficar chupando o dedo, porque isso vai chegar, já chegou, já está no primeiro mundo. Já tem na farmácia, as pessoas que procurarem na farmácia vão encontrar um remédio à base de constituintes da maconha, que lá fora é o Sativex, aqui chama Mevatil, só que custa R$2.800. Bem... E por isso que eu tenho defendido o autocultivo. Ai, meu amor, ele foi na TV Cultura falar do cultivo! Ó, toma aí, Anvisa. Toma aí, Anvisa, mas vai ter mais, se liga. Há um debate muito forte no país nesse momento, inclusive há uma certa tensão dentro do próprio governo, entre a Anvisa e o ministro que Osmar Terra, né, da cidadania, que exerce... Ela deu até uma coçada aqui, pra falar do Osmar Terra. Osmar... É Terra. Digamos assim, poder de influência ou decisão a respeito desse tema, que é sobre a cannabis medicinal, a maconha medicinal. O senhor acha que a discussão ela precisa de um rearranjo de embocadura, talvez? Porque... há uma certa confusão entre isso é legalizar a maconha ou não. Gostaria que o senhor falasse um pouquinho sobre o assunto e como é que o senhor acha que ele deve ser encaminhado para a sociedade, que também tem muita dúvida a respeito disso. E até a questão da maconha sintética, ou que se fala da substância que... Não é por nada, não. Mas esse cara aí que tá falando de maconha sintética, teve alguma cena que apareceu ele tinha um bong do lado dele. O quê? Volta, deixa eu ver. Aqui, ó. Da maconha sintética, olha lá. Que se fala da substância. Bem, mas eles estão muito abusados mesmo. Eu não vou nem te falar que esse bong é da Esquadra. Ah, mas tem que ser. Esquadra. Danado. Só que houve a resposta do Siddhartha sobre sintético. E que, na minha opinião, não faz o menor sentido. É. Já começou bem. Na minha opinião, a maconha está para as plantas como os cachorros estão para os animais.
Como assim? Uma invenção humana feita para satisfazer necessidades humanas. Existem mais de 1000 raças de cachorro. Um é para cuidar da sua criança, outro é para proteger sua casa, outro é para levar uísque para o cara que caiu na avalanche. E você não usa o São Bernardo para fazer outra coisa. Você usa o cachorro certo para a tarefa certa. A maconha é a mesma coisa. Foi cultivado ao longo de milênios em torno do Himalaia. Tem maconha para dormir, tem maconha para acordar, para trabalhar, para fazer amor, para ter filho. Tudo isso foi desenvolvido por nossos ancestrais e só funciona porque dentro do cérebro da gente, você que está assistindo em casa, tem muita maconha no seu cérebro. Você acha que a maconha deve ser proibida? Pense que você tem muita maconha no seu cérebro. São os endocannabinoides, os canabinoides endógenos. Nós temos 6 mil anos de experiência com a maconha, mas nós não temos nem 10 anos de experiência com sintéticos. Os sintéticos têm que ser estudados com cuidado. A maconha é segura. Deus. E é um remédio e é uma commodity. Está mudando a economia de muitos países. Hoje, no Brasil, esse debate tem três pontas. Uma ponta que diz que maconha é veneno de jararaca e não pode ter, que é a posição do governo. Outra que diz que maconha é plutônio, uma coisa muito perigosa, mas muito útil. Você tem que saber cada planta e gastar muito dinheiro para saber o que aconteceu com aquela planta, que é a posição da Anvisa, que só atende a grande indústria. E a outra que são os pais e mães de pacientes, de crianças, de idosos que estão utilizando maconha de maneira medicinal, plantando em casa e fazendo seu óleo medicinal a custo muito baixo. Eu sou da opinião que nós devemos permitir que as pessoas se tratem. Se elas querem comprar um remédio de R$2.800 na farmácia, que comprem. Mas se elas querem plantar em casa, elas têm que ter esse direito, que é absurdo e imoral impedir que uma pessoa se trate. Tchau. Acabou. Nossa, foda-se. Tchau. Nossa, vamos senhora. Vou embora, não precisa de mais nada. Tchau. Que é esse maluco, parça? O que ele é esse maluco? Não, vamos voltando, porque é muita coisa que ele fala, é muita coisa. Ele começou falando que a maconha está para as plantas como... Oh, mudou o cachorro. O cachorro está para os homens, né? Que é uma coisa que eu não entendi. A maconha é uma invenção humana também, ou ele só falando isso do cachorro? Não, eu acho que é, por exemplo, o cachorro, ele era uma... A gente tinha uma série de lobos que a gente foi cruzando, domesticando, entendi. Até depois, por fim, a gente começar a manipular de uma maneira mais maluca, como a gente tem hoje. Não sei o quê. Mas no início você ia domesticando e tal, vai cruzando, vai não sei o quê, e foram surgindo raças diferentes. E talvez ele esteja falando isso da ganja, da maneira como a gente foi manipulando e trazendo esses propósitos, descobrindo os propósitos dela, né? E aí, o cara me faz assim, ó, ele tá aqui falando pra pessoa, ele fala assim, você aí que tá em casa, só faltou ele mandar um tech pix ou... Mano, ele podia ter falado a loja 1-2 nessa hora, nossa, né? Ele podia ter falado, você aí que tá em casa? Tem loja 1-2 aí, não sei o que mais, não. Gosta do assunto dos endocannabinoides? Passa lá na loja 1-2. Ah, já que a gente tá falando de loja 1-2, né, Fernando? Aí, ó, vamos entrar aqui na loja aqui, vou mostrar pra esses vacilão o que tem aqui na loja, pô. Tá tendo pilador. Pilador. Tá tendo iluminador, luminária. Tá tendo um descontinho nessa luminária aí, hein? Só porque ela acabou de chegar na loja, cuzão. E tá tendo chaveirinho de chavador. De chavazinador. Entendeu? Tá tendo tudo isso. Então, vale a pena colar lá aí, né? Mano, você tem noção que ele olhou pra câmera, diretamente pra câmera, raramente as pessoas fazem isso no Roda Viva. E ele meteu assim, ó, você que tá na sua casa que não gosta de maconha, saiba que tem muita maconha na sua cabeça. Isso foi lindo. No seu cérebro. Mano, ele falou isso de uma maneira tão foda que eu fui dar uma pesquisada, né, sobre, tipo, o sistema endocannabinoide e tal. Acabei encontrando, depois eu posso até, a gente pode até fazer um vídeo falando mais sobre isso. A gente podia chamar ele, né? Chamar ele de algum Vem jeito. Vem pra cá, Cibar, tá vendo? Mano, eu encontrei um vídeo de uma marca que produz remédio à base de maconha aqui no Brasil já. E eles falam nesse vídeo que tem endocannabinoides, inclusive no leite materno. Isso! Como? Exatamente! Quando a gente fala de cannabis, a gente não tá falando, por exemplo, só do consumo fumado. Existem outras formas. O consumo fumado é o mais danoso que tem. Ô, esse maluco é embaçado, mano. A gente adoraria fazer um conteúdo com ele. Ele não tem Instagram pra gente ir lá encher o saco, que nem o Tito pediu pra encher o saco do Bial. O Siddhartha não tem Instagram. A gente vai tentar achar o Instagram do instituto que ele faz parte, lá do Instituto do Cérebro. E aí a gente vai botar aqui o arroba, se cola na última foto que vai ter desse perfil e comenta o Siddhartha num 2, que a gente vai tentar fazer. Imagina fazer um roda-brisa de verdade. Porque se roda-viva aí é mó cópia do bagulho nosso, porra. Enfim, né? Vamos aproveitar. Vem pro roda-brisa, Siddhartha. Vem trocar ideia com nós. Vem dar aulas pra nós, mano. Por favor. Porque a gente não aprendeu essas coisas na escola, não. Acho que quase ninguém. Ensinar o contrário, né? É verdade, mano. Deixa like nessa porra e compartilha esse vídeo com quem você acha que merece ouvir essa pessoa falar, porque esse cara é muito foda. Vale a pena escutar cada palavra e refletir, porque a cada duas frases você tem que parar e uou. É bastante informação, mano. Da É tipo hora, quando, né, você tá lendo um livro meio cabeçudo demais. É. Que aí você para, você fala, mano, o que é? Aí você vai e pega conceitos difíceis de entender. Ai, fiquei triste agora.
Fiquei triste. Vamos pro Chegou no Inbox aí, porque eu tô triste, vai. Vamos pro Chegou no Inbox. Tiozinho que chegou no Inbox! Para de me imitar! Gostou da minha abertura? Cacete, mano. É assim que vocês sentem quando eu faço? Você faz o quê? Eu canto. É exatamente isso, mano. É irritante mesmo, devia parar de fazer isso. Desculpa. O que chegou no inbox, Mitu? É, foi a São Gil, ou não. Ah, é o Gilson. Acabei de acordar e sonhei que o 1-2 tinha uma barbearia. O Mitu cortou meu cabelo e falou pra minha mina fazer uma tatuagem de uma planta macorronhada. KKKKK. É isso, tamo junto. Ele sonhou que a gente tinha uma barbearia. E que eu cortei o cabelo dele. Já começa errado, porque isso aqui, né? Nitidamente eu não prezo pro cabelo. Né? O que, né? Que tá acontecendo, moço? E explica. Eu paguei pra fazer isso, sabia? Eu sei, mas eu faço de graça. Eu, mano, acho bom a gente abrir uma barbearia, porque aí eu paro de gastar dinheiro com as merdas que eu faço no meu cabelo. Você gostaria de ser um barbeiro? Você ia ser um bom barbeiro? Acho que não, mano. Vai, eu sou seu cliente aqui, você tá me atendendo. Eu não sei que barbeiro que vocês vão. Pra mim, assim, né? Sabe por que eu achei da hora você gravar esse bagulho aqui do barbeiro? Por causa do meu cabelo. Não? A gente frequenta o mesmo lugar, gente. É verdade, mano. Eu cortei o cabelo com o Mitu última vez. E você pediu o corte Gustavo Lima. Sabe o que eu pensei? Por que daria uma boa barbearia pra um dois? É. Porque você canta muito bem, mano. Mas barbearia não canta. Eu acho que canta, os caras não cantam. Fígaro, fígaro, fá, fígaro, fá, fígaro, fá, fígaro, fá, fígaro, fá, fígaro, fá. Nossa, tudo que eu queria era... Porque eu corto o cabelo só chapado, né? É. Você também, que é a melhor sensação do mundo. De onde saiu essa parada, mano? Eu lembro da época de desenho. Fígaro, fígaro! Você ia querer isso na sua orelha? Nossa, enquanto, tipo, você tá perto, assim, tchic, tchic, tchic. Quando corta o cabelo, não gosto de conversar, não, velho. E a gente corta o cabelo lá no mesmo pico, você vê que é as piadinhas, as mesmas piadinhas entre os três lá. Entre os três, cortando. Ô, meu, aquele dia lá que você não sei o quê. Vou cortar não sei o quê, blá, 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 blá. Eu gosto de chegar quieto, sair calado e falar. Eu devia ter falado como eu queria meu cabelo! Não, mentira. Toda vez eu acho. Então, o meu aconteceu a mesma coisa, mano. Eu falei pra ele, eu quero cabelo igual ao do Arnaldo Antunes. Quem é o Arnaldo Antunes mesmo? Arnold Schwarzenegger, você confundiu com o Arnold Schwarzenegger, foi Arnold isso. Schwarzenegger. Que é outro Arnaldo. Arnaldo é Arnaldo em qualquer lugar, né? Imagina se o Arnaldo César Coelho se chamasse Arnold César Coelho. Arnold Schwarzenegger, ninguém leva a sério. E o Arnaldo Schwarzenegger. Arnaldo... Ia ser mó bom, tio. Arnaldo Schwarzenegger. Estrelando Arnaldo Schwarzenegger. Get to the job, man. I am your father. Não é isso que ele fala? I am your father. Isso é Star Wars? E o Schwarzenegger tá no Star Wars? Eu acho que a gente ia reparar, mano, se ele fosse um Stormtrooper, pá. Cadê o William nessas horas? Pra ficar puto. Ele tá puto, não tá? Ele deve tá puto, mano. Se ele tiver monitorando esse áudio, se não... Foi, mano. Vamos ver se ele tá monitorando no áudio mesmo. Fih! Falhou. Tá. Fígaro! Fígaro! Doeu? Tá bom nisso, hein, tá, mano? Tá ficando bom? A gente podia fazer uma dupla Sertanoia. Ah, e aí? Como é que será o nome? Sertanoia. Não, caralho. Mas Tito e... Mitito. Titozinho e Sololó. Isso é incrível. Sertanoia Universitário. Ah, acho bom. Mas a gente pode investir nisso aí e acabar com esse canal. Que bom, hein, mano? A gente foi de canal de YouTube pra... Barbearia? Sabe, nossa, o maior fora que eu já tomei onde a gente corta o cabelo? Sentei lá pra pedir o corte e é meio que padrão, né, mano? Aquele militarzinho assim. Mete o zerinho, começa aqui, undercut, sobe, não sei o quê. Mas só que eu falei, mano, você que é o cabeleireiro, manda a bala aí, ele. Barbeiro, eu sou barbeiro. Sabia que... Ele ficou boladão. Ficou boladão, mano. Oxi. Desculpa, você que é barbeiro. E eu achei que é cabeleireiro, tá cortando meu cabelo. Não fiz a barba, porra. Nunca fiz a barba lá. Odeio isso. Você não odeia quando você tá indo só fazer seu cabelo. E tem três cadeiras naquela porra lá. Aí três filha da puta resolve fazer o cabelo e barba. Aí, mano, o cara corta o cabelo e você fica assim, ó, na fila. Porque não tem horário marcado. Esperando. Você chega lá e, mano, os caras cortam. Esperando. Aí, mano, o maluco chega lá. Cortou o cabelo, você, assim, puta, agora vai me chamar, agora vai me chamar. Aí o cara pega assim, ó, faz, tira uma espuminha. E os caras nem tem barba, tipo você, acho que hoje eu vou fazer um acabamento. Vai tomar no cu, mano, os caras molha aquela toalha lá, coloca, mano, e fica mó cota lá esperando. E o cara começa a cantar. Essa é a parte do fígado. Fígado. Mas você fica com raiva só porque o maluco... Fico, eu acho que tinha que ter, você tem três cadeiras, um terço devia ficar... É. Pra quem faz a barba e o cabelo, e um dos dois. Um pra quem só faz barba, outro pro cabelo. Rotatividade, velho. É tipo, você tem uma vaga de deficiente. Exato. Dentro do barbeiro. É. E a gente é o deficiente? A gente é deficiente porque a gente não faz a barba? Porque é barbearia. Então, em teoria, a gente é o deficiente da barbearia. Que tá a gente só sai de cortar o cabelo. Entendi. Faz sentido.
Esse conteúdo se destina à educação sobre drogas e redução de danos para o usuário, com a liberdade de expressão amparada pelo Supremo Tribunal Federal no julgamento da DPF 187.